Olá pessoal, tudo bem com vocês? É sábado de manhã e viemos almoçar aqui no Sinuelo, um dos meus lugares favoritos de Várzea Grande. Sou assídua frequentadora do Sinuelo, sim. Se eu não venho acompanhada com meu marido, eu venho com os amigos quando a gente sai da escola, vem almoçar, vem conversar. Sempre o Sinuelo é aquela pedida que não erra. Você pode vir que você vai ser bem atendido, vai comer bem. E além do restaurante, o Sinuelo tem esse espaço de venda de produtos de artesanato local, regional. E de artigos do Sul também, que tem bastante aqui, porque eles têm essa referência do Sul, né? Eles são sulistas, os proprietários do Sinuelo são sulistas. Mas aqui nesse espaço, inclusive, eu já comprei muitas coisinhas daqui, de decoração para casa e até para presentear. Eu já vim aqui no Sinuelo fazer muitas comprinhas, porque é muito a minha cara. Aqui tem muito itens de decoração rústica, dessa decoração mais do campo, desses artigos feitos mais artesanalmente. Eu gosto bastante disso. Vocês que me acompanham no Instagram, inclusive quem não me segue no Instagram, o meu arroba é Casa com Café Puro, e lá eu posto tudo sobre minha casa. É uma casa bem eclética, viu, gente? Mas como eu tô dizendo, eu gosto muito dessa pegada de artigos de decoração bem artesanais. E aí, galera, por favor, deixa seu like pra mim. Tô deixando uma dica bem legal, bem interessante pra vocês conhecerem aqui da minha cidade de Várzea Grande, que é essa loja, esse restaurante maravilhoso que se chama Sinuelo. Ó, o Sinuelo não tá me pagando, tô tendo patrocínio nenhum recebido. Bem que eu gostaria de receber, tá, Sinuelo? Uns recebidos de artigos de decoração. Ia combinar com a minha casa, porque tudo que tem aqui é a cara da minha casa. E aí, galera, olha só como esse espaço é amplo, é bem gostoso. Aqui tem bastante árvore e a gente gosta bastante desse climinha agradável e acolhedor que é o Sinuelo. E aos sábados serve uma feijoada deliciosa, perfeita. Ela vem completa. Olha esse torresminho, pelo amor de Deus, gente. É perfeita. As cozinheiras do Sinuelo estão de parabéns. Vocês são nota 1000. Se eu quero comer feijoada, eu espero chegar sábado para comer a feijoada do Sinuelo, que é perfeita. Então fica a dica para vocês que não conhecem o Sinuelo de Várzea Grande, Mato Grosso, ou se estiverem passando por aqui, conhecer esse lugar. Sábado à noite, pessoal, vim ao shopping de Várzea Grande e aproveitei para conhecer pessoalmente as obras do artista Pedro. Estava exposta numa galeria aqui dentro do shopping e eu conheci o Pedro num programa local chamado É Bem Mato Grosso, que mostrou toda a trajetória de vida dele, a história de superação. Pedro, ele é autista e tem uma família que super apoia o talento, o dom desse carinha incrível que produz essas obras incríveis. São obras que transmitem muito afeto, muito amor, muita singeleza. Eu me peguei, gente, aqui, vou contar pra vocês. Só pra vocês, pra ninguém mais. Ninguém precisa saber, só nós mesmos. Eu tava chorando olhando as obras do Pedro. Vocês acreditam? Eu tava sozinha. Meu marido não tava comigo. Quando eu vi essa obra, eu lembrei do meu cachorrinho, Zé, que virou uma estrelinha no início da pandemia. E me bateu uma saudade, umas lembranças gostosas, sabe? E eu fiquei emocionada. Eu chorei. Olha só como as obras de arte, elas têm um poder incrível no nosso coração. Galera, eu conheci aqui o Espetinho Pinho em Cuiabá, um lugar super agradável, bem do jeitinho que eu gosto. Assim, tem árvore,
O espaço é aberto, tá ventando, tá bem gostoso o clima, bem agradável. Com uma decoração bem gostosinha, com aquele varalzinho de luz amarela que deixou o ambiente super charmoso. Olha as mesas, todas de madeira. Uma delícia, simplesmente delicioso. Um achado aqui em Cuiabá que a gente não conhecia. Pessoal, hoje é segunda-feira, tô indo pra escola agora, no período da tarde, cumprir hora de atividade, vai ser 3 horas. Eu tava resolvendo algumas coisas pessoais da minha vida e vim aqui no Império dos Grãos, no centro de Várzea Grande, comprar chá. Comprei chá verde, chá de hibisco. E tô tomando aqui um refrigerante. Bom, gente, não é saudável refrigerante, né? Mas esse aqui diz que é zero de sódio. Ele é o Borcola, um fake da Coca-Cola. Mas é bem gostosinho esse refrigerante. Vou jantar pipoca hoje. E vou tomar essa outra garrafinha aqui, no sabor de Guaraná. Galera, quente, quente. Diz que essa semana vai chover aqui em Várzea Grande, Mato Grosso. Saúde. Saúde tomando refrigerante. E eu tô aguardando essa chuva, que a gente quer celebrar o início da primavera um pouquinho mais fresco, né? Porque tá quente demais. Agora eu vou dirigir e mais tarde a gente se fala. Quarta-feira à noite e o clima tá maravilhoso. Ontem tava um calor de 36 graus à noite aqui em Várzea Grande. E hoje tá um climinha bem gostoso. Tá bem fresquinho. Parece que vai chover. Ventando. E o quintalzinho à noite fica bem iluminado assim. Minha florestinha no quintal. Olha quem tá aqui comigo. Olha ela aí. Ela tá sempre comigo. Né, companheira? Essa é minha companheira, gente. Minha Peach. Tem 13 aninhos, minha cachorrinha. Vamos jantar? Vou jantar agora. Vamos trocar o refil do aspirador de pó, porque ele tá muito cheio. Desde ano passado a gente não troca, eu acho. Então abre, ele fica tipo um saquinho de pão dentro, né, que vai juntando todas as sujeiras. Ó. Aí só tira. Não, tá até pesado isso de ar. Vai pro lixo e põe outro novinho. Viu? Ele é um refil, ele fica ali dentro e vai enchendo, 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 conforme essa sujeira que a gente vai aspirando, aí depois tem que trocar. Compra o refil e vai trocando. Isso aí. Agora o marido vai aspirar a casa. Missão dele. Não quero. Minha janta, gente, é almôndega. Eu fiz a almôndega com carne moída, não é comprada não, tá? Almôndega, uma porção de arroz, eu vou colocar salada verde. Só isso mesmo, vou jantar e vou estudar. Então vamos encerrar esse vlog, né, pessoal? Eu tô estudando, é quinta-feira à noite e o clima tá super gostoso, tá bem ameno.
E eu tirei a noite de quinta para fazer leituras da minha pesquisa do mestrado, das referências que meu orientador passou. E quero encerrar esse vlog de uma forma diferente com vocês hoje. Espero que vocês gostem. Separei uma crônica do escritor, jornalista e professor universitário Fabrício Carpinejar. Ele é brasileiro, ele é do sul do país. E eu gosto muito do trabalho do Carpinejar, de ler as crônicas dele, de assistir as reflexões que ele faz e são compartilhadas por aqui no YouTube. E fica aí essa dica para vocês conhecerem um pouco do trabalho desse poeta, desse artista incrível. A crônica que eu vou ler para vocês se chama A Invisibilidade da Limpeza. A solidão é como limpar a casa. Ninguém percebe, por mais que tenhamos a vontade imperiosa de apresentar o que fizemos. Quando faxino a residência, sempre vou me decepcionar com a reação da esposa e dos filhos. Não entendo como ainda insisto, e eles não têm nenhuma obrigação de ficar me elogiando. Mas é que me esforcei desmesuradamente em colocar o lar em dia, e gostaria de ser parabenizado, festejado, aplaudido. Eu limpo os interruptores, passo um pano nos azulejos da cozinha, esfrego o teto, elimino manchas ancestrais das panelas, espano as estantes mais altas. Queria fazer uma exposição dos meus atos, uma visita guiada de museu pelo apartamento para meus familiares, mostrando ponto a ponto, detalhe a detalhe do que realizei. Imagino-me caminhando lentamente com uma comitiva atrás de mim, interessada por cada mudança sutil. Aqui eu organizei as gavetas, aqui eu levantei a bancada para tirar o pó, aqui empurrei a geladeira e recolhi fragmentos de copos, aqui encerei com aquele produto novo, recomendo, é ótimo. Aqui esfreguei os vidros pelo lado de fora, acompanho os cantos da veneziana. Demonstraria o antes e o depois e reconstituiria toda a lavagem do ambiente, como se fosse um corretor descortinando o apartamento pela primeira vez aos interessados. Concluo que é uma tola quimera de minha parte. Eles entram pela porta, apressados de seus mundos, e apenas lançam um olhar geral e pouco curioso. Comentam de modo resumido: "Que lindo! Deu! Acabou o reconhecimento com uma breve fungada pelo perfume composto de Ilustra Móveis, vanilha e detergente. Eles cheiram mais do que óleo. Limpar a casa é ser invisível. É um contentamento muito particular como a nossa solidão. Só você mesmo que segurou a vassoura ou controlou o tubo do aspirador saberá o quanto foi difícil retirar aquela cabeleira do ralo. Não terá com quem partilhar. É um segredo. Só você mesmo que ficou de quatro esfregando o piso saberá o quanto o brilho é de lua cheia. Só você mesmo que usa a tática do jornal para transparecer a vidraça saberá o que significa a transparência. As pessoas somente notam quando a casa está bagunçada, jamais quando está limpa. Assim como você somente repara na geladeira quando algo apodrece dentro, jamais quando está carregada com as frutas generosamente lavadas. A faxina é a aceitação do tempo que temos que guardar para nós. É uma aula sobre amadurecimento. Transformamos a nossa personalidade não para agradar alguém, e sim porque sentimos vontade de melhorar. Mudanças silenciosas, porém necessárias. Nem tudo será reconhecido. Mesmo assim, faremos por conta própria, para nossa satisfação. Há alegrias que são unicamente nossas, não dependemos dos outros. Fabrício Carpinejar. Pessoal, deixa seu like nesse vídeo se você gostou. Comenta para me dar mais dicas, ideias. E indique esse canal para um colega, manda esse vídeo para alguém, por favor. A professorinha aqui agradece.
Que vocês tenham um ótimo descanso. Boa noite ou bom dia, depende do horário que você estiver assistindo. Para mim é boa noite, eu vou tomar meu chazinho aqui e eu vou descansar, que amanhã é outro dia. Até mais, pessoal. Tchau.